Tá. Diz a ponte lá perto da base mesmo, né? É. Cara, mas enfim. A gente demoraria, mas dava pra chegar lá na base sim, mano. Mas ia demorar pra caramba. Não, dá não, mano. Nem fudendo. Dá não? Oi, Ian, é porque a gente tava tentando jogar sexta-feira 13, cara, mas putz, meu Deus do céu. Achei um carro. Code lobby é um parto. Achei um carro. Achou um carro? Cadê você? Tá pra lá. Ih, pior que tem uns caras caindo pra aí, mano. Tô ligado. Eles vão fazer a mesma ideia que a gente teve. Clicar aqui no nada aqui, ó. Mas eu caí mais perto aqui do carro, pera aí. Tem uma moto lá também, deixa eu ir pra esquerda. Vou pegar e vou matar eles ainda, mano. Vai. Mas, ó, tem um que caiu na moto lá na frente lá, ó. Ah, um cara caiu longe do carro. O cara que eu vi tava longe. E o outro caiu perto da moto. Ué? Ele não morreu? Olha lá o cara lá correndo lá da moto. Você atropelou o cara? Atropelei, mas ele não morreu não, mano. Agora morreu. Pô, essas casas aí são bem grandes, cara. Se não tiver ninguém, a gente podia dar uma luteada aí, hein? A gente tá safe aqui, cara. Matei dois. Matou dois atropelados? Matei, é o cara voando ali. Lá é safe, mano. A base é safe. A base é safe. Bora pra lá, velho. Tem certeza, mano? É, base é safe, compensa. Vai, mete o pé. Vai lá. É nóis. Já comecei matando dois. Caralho, ô, aí, Luiz, ó. A gente tá com muita intenção de jogar o Ark Survival. A gente tá tentando achar um server brasileiro, cara, privado, entendeu? Porque jogar no oficial não dá, porque é muito demorado, tem o modo noite, que atrapalha demais. E aí, Danilones? E os servidores gringos é muito lagado. E achar servidor é foda, falar real pra vocês também. Isso, Ian, foi o Danilo. Danilo patrocinou o canal aí com o Sexta-feira 13, mano. Danilo, galera, parceirão. Vocês viram eu matando o cara? Tudo bem que um eu entendi, tudo bem. O cara tentou, sei lá, o que ele tentou fazer. O outro, em vez de ele entrar dentro da casa e pegar uma arma, ele ficou lá depois dando murro no vento, velho. Que retardado. Queria destruir o carro no soco? É, eu acho que sim, mano. Retardado pra caralho. Pô, galera, não sei... Se alguém de vocês viu o vídeo antes do canal, viu que eu reclamei do meu cabelo. Olha a maluquice que eu fiz hoje, mano. Eu tinha que sair de casa. Aí um lado do meu canal, do meu cabelo aqui, do lado direito, ele tava, ficou um pouco maior, ele tava caindo pra minha testa, me dando uma irritação mortal, bicho. Aí, antes de sair de casa, eu peguei a tesoura, moleque. Tozei. Mentira! Sério, mano. Mentira, velho! Tu é retardado, mano! Moleque, puxei a franja pra frente assim, ó. Falei, que se dane, mano. Meti a tesoura. Vrau! Tá zoando. Caralho, tá zoando que tu fez isso, moleque. Mano, é porque não vai dar pra ver ali na webcam, mas se eu puxar o cabelo um pouco do lado assim, dá pra tu ver que eu que tosei, porque tá meio zoado, tá ligado? Caralho, o Didi é retardado pra porra. Didi, se tiver gente aqui já fudeu, tá ligado, né? Não, não é nem questão de vaidade, mano. É porque o cabelo, ele, tipo assim, ó, aqui desse lado ele ficava caindo, aí descia tipo um fiapo no meio da testa. Mano, muito emo, cara. Muito lixo, meu Deus. Ô, Ricardo, a gente começou a jogar agora, mano. É a primeira. O que você quer, Vini? Ué, parar aqui pra lutear, cacete. Ah, não, porque você pôr no meio da... Ah, deixa o carro aí mesmo, que se foda. Tá, eu vou ali pra aquele complexo ali. É, só fica de olho pra ver se não tem ninguém aqui já, hein. É, a gente tá chegando meio que retardatário na parada, né? Não, retardatário não, porque tá longe pra caralho o bagulho. Ah, não, é porque só a gente que teve a ideia de vir pra base. Tá certo. Ah, já peguei minha nega aqui já, ó. Já tô com a minha neguinha. Ah, eu peguei uma escarelli. Já tô com a minha neguinha, rapá. Vai. Tem uma escar essa aqui, nem vou pegar essa merda. Eu acho que ninguém vem aqui não, Didi. Tem uma escar aqui também. Eu acho mesmo que não, que eu cheguei aqui pegando uma escar L full aqui. E uma mochila 2. Mas nunca se sabe, né? Ah, então. Lá. Não, pô. Deu. É essa aqui. Colete 2, né? Já tem... Uau, coletão 3, mano. Ô,
Quem votou em mim aí ganhou, hein? Não era essa aposta? Quem pegasse também por acho, esses dois? Hein? Três? Essa era a aposta, hein? Certeza, 100%. Essa é a vitória, mano. Eu tô sentindo o cheiro da vitória já, velho. É, mano, acho que vai ser, hein? Porque. Mano, se eu começar essa a ganhar. É do... Se começar a ganhar nessa porra já, mano. Eu vou ficar pelado, hein? Ah, a gente já tem uma vantagem. Vou, né? Não, galera, o Gelli não tá aí no time, né? É. É uma puta de uma vantagem já pro nosso time. Falar mal dos outros na ausência é muita covardia, né, cara? Tu não pode nem se defender. Médico. Dois. Bem, já fechou aqui pra gente, pra base, né? Então. É, dá pra dar eu um. Acho que talvez a gente consiga ficar. Suave aqui. A gente consiga ficar por aqui mesmo, talvez. Quando fecha na base é bem zoado, mano. Então deve ser o 60. Eu... Pera aí, galera, eu vou reiniciar aqui daqui a pouco. Pera aí. Não, jumento. Eu tava. Puta que pariu, toma anta, Vini, na moral. Peraí, deixa eu só dar prédios. Uma luteada aqui, já já eu arrumo pra vocês, pô, galera. Tá bem pobre aqui, mano. Caramba. Geralmente esse complexo aqui geralmente tem coisa pra caramba. Tá, não era isso que eu queria, mas tudo bem. Você sente muita diferença em ter o segundo monitor, Vini, pra ler a mensagem da galera? Eu acho bastante, mano. É porque, tipo, eu tenho que ficar... Ou eu olho pro jogo ou olho pro celular, tá ligado? Isso pra mim tá sendo bem... Eu consigo fazer os dois, mano. Bem melhor. Bem... Opa, marcar. Nice. E fora que eu consigo configurar algumas coisas também, né? Tipo, vamos supor, eu tô... Ah, não. Isso aí eu sei que é... Top. Sem dúvida. É só mudar ali. Porque você fica no alt-tab. Alt-tab, pelo menos eu tenho medo de ficar no alt-tab nesse jogo aqui. Porque esse jogo crasha quando... Pelo menos crashava é uma coisa bastante. Que eu percebi é que... Tipo, opa, 8x, mano. Eu percebi que a sexta-feira, ele é bem tranquilo, né? Pra dar o alt-tab. Sim, sim. Ele não é pesadão, não. Já o Battlegrounds, meu Deus do céu. Nossa, mano. Eu tenho medo de dar alt-tab nele, velho. Quantas vezes já crashei no alt-tab essa porra aqui? Aí tem capacete 2 aqui, mano. Se não tiver pego ainda. Não, tô de capa e colete 2 já. O que eu peguei aqui? Nem sei o que eu peguei. O que eu peguei, mano? M16 ou Scarelli? Não sei, mano. Pelo Scarelli. 762 pra caramba. Caralho, que delícia lutear aqui só nós, mano. Meu Deus, pai. Dois, mochila, colete 1 não quero. Opa, mira laser. Carregador empilhado também quero. Ui, pelo menos munição tá ó, tranquilo, mano. Tem um. Tô com uma 2x aqui tô também, pra se você quiser. Vou querer sim, mano, porque eu tô só com uma 8x. Nem laser eu não achei. A primária eu gosto de ficar com uma mira mais fraca. Nem fudendo aqui, hein? Nem fudendo que esse jogo aqui pra rodar. Em computador foda já é difícil, imagina notebook, mano. Bem, depende do notebook, né? Não, ele falou notebook bem lixão, mano. Não, cara. Infelizmente não. Tu tá aqui? Ah, não, tá. Eu já fui em cima. Ah, já? Já. Beleza. Esse prédio aqui ratão, do meu lado né? Eu também já fui, só falta o da minha frente aqui. Qual? Lá dos fundos lá? É, o outro que cabe três. Esse daqui, ó. Beirada... Isso, esse daí mesmo. Tá. Vamos lá, que essa e o é squad, o duo é mais legal de jogar, só que ele também é... Eu acho que ele é mais difícil, né, cara? Porque os caras chegam do nada. Quando você tem quatro pessoas num squad, É, o bom de jogar squad é porque tem um Gelli, mano. Então ele sempre vai dando a cara e alguém... Não, e nos nele. Outros times também. Aí os caras sempre se entregam, ou tipo... Realmente isso pode acontecer. Capa 3, God. O duo é um pouco mais silencioso, tá ligado? Sim, mano, ele é bem mais... Bem mais de boa. É tipo, fosse o solo, né? Não, o solo é... Hã? Tem nem comparação. Como assim, mano? Eu tô falando, eu sou o melhor do mundo e fechar a porta na minha cara. Meu Deus, ainda fico do lado de fora da casa ainda. Solo é hard, mano. Eu tô cheio de... Puta que pariu, mano. Acho que eu tô com muita bala. Preciso de tudo isso também, né? Eu tô com bala pra caramba já, mano. Tá com meio de...
Eu também não tenho muita coisa não. 9 milímetros, tchau. Ligadura, valeu. Não sei nem porque eu tô com essa merda de ligadura. Ah. 12K. Deusa, essa 12K é muito top, mano. Preciso de um. Aí, Vini, ontem eu jogando. Acho que eu tava jogando solo, acho. Cara, você tem tão de. Ah, é, foi solo mesmo. Na hora que eu tava jogando solo aqui. Nem foi solo, perdão. Tava jogando sozinho, vocês não estavam aqui ainda, mas foi. Eu peguei um squad. Jogando com outros caras. Aí, essa S12K, mano, ela é tipo aquela 12 da Valkyria lá Tô na. ligado. Não, mas qualquer 12, mano. Essas 12 do jogo aqui é muito apelona, velho. Lá do Rainbow Six, mano. Meu Deus, acertei o cara de muito, muito longe, mano. Cê é É mó louco. roubar essas porra aqui, vai se Mó ferrar, mano. roubado mesmo. Ó, achei uma 4x aqui, mano. Aí eu Eu te também passo, tu tô. me passa. Também Ah, tô. tá já? Já Ah, cheguei. beleza. Você vai Vou querer te duas? passar Eu você. tô com 2x aqui, mano. Você vai querer? Cara, falar Eu acho real, que eu vou, mano. eu vou procurar só um colete de 3 ou uma mochila 3, mano. De resto, ou silenciador também, enfim. Mano, eu tô com muita munição. Você tá com vida? Começar de vida. É. É, aí tenho 3 kit médico Ah. e um de cada analgésico e energético. Ó, dropei aqui, ó. Aqui embaixo na porta, Didi. Tem duas miras 2x aqui, mano. Eu vou dando uma luteada aqui na frente ainda. Isso aqui, compensador. Mano, eu tô lotadaço. Nossa, eu também, cara. Puta que pariu. É bom e ruim jogar assim, na moral, mano. PC com 4 GB roda? Pô, amigão. Aí tu forçou, hein? 4 GB? Pô, eu com 8 GB aqui tô sofrendo, cara. Sem sacanagem. A PC vai Pode chorar ser que no muito. futuro eles coloquem um jogo pra rodar. Ah, mas vai demorar, hein? Falar nem real, vai Pô, demorar. cara, será que a gente vai precisar de gasolina, mano? Pô, é bom pegar, né? Eu Então eu vou descartar aqui tava pra mim, então. sentindo que eu ia pegar um silenciador, mano. Tá que pariu, viu? Silenciador custa caro, hein? Você não acha fácil, Nossa, não. outro 2x aqui. Não vou nem pegar essa merda. Preciso de um carregador. Boa, esse aqui mesmo. Cara, eu não preciso mais farmar não, mano. Só. Tu tem alguma mira laser aí? Achou alguma mira laser? Achei, cara. Acabei de achar outra também. Ah, tá longe de mim? Opa, panela God. Eu tô com 240 balas e tal. Acho que não precisa de bala mais também, não. Não gosto de ficar de. Ele 4x assim direto, não. É horrível. Vem aqui, ó. Aqui tem uma mira laser e tem um energético ali pra você. Não Pena aí. consigo pegar. Tem uma AK, mochila 2. Caralho, outro supressor de AR, moleque. Vem cá pegar. Pessoa de AR. É, silenciador. Aqui, ó. Ih, olhou o cobit, ó. Essa fera, meu. Já pegou o restante das coisas? A mira laser e os negócios? Só uma mira laser. Não achei Mira a mira laser tá laser. aqui, ó. Vem cá. Aqui, ó. Pegou? Não, Nossa, cadê você? oh, tô aqui do seu lado, amor. Não chores, Nossa, meus não tava amor. do meu lado, Cheguei. não. Deixa de ser mentiroso. Vambora. Beleza. Vamos lá pegar o Fechou, carro. mano. Aí enquanto tu vai dirigindo, eu vou arrumar um negócio na minha live aqui. Yep. Essa é a win, galera. Pode confiar que fica aí que é win essa porra aqui. Na A palavra, hein? gente luteou pra caramba, filho. A gente tá com Porra, a gente arsenal tá aqui com loot. boladão, A hein? gente tá com loot de dar inveja, mano. Agora é só fazer Pô, peguei um sucesso ca. e. Aí. Peguei um casacão aqui, parceiro. É muito top esse casaco, mano. Aí. Precisava do restante da. Eu não achei nenhum punho nem a bundinha da M416, velho. Eu também não achei, não. Nenhum acessório Achei dela. nenhum, velho. Falei, caralho, milagre. Mas você não tinha deixado o carro no meio do caminho? Deixei ali, ó. Ali, aquele carro ali na frente. É que a Nem gente. é aquele lá? É, porque a gente Ah, desceu, no eu meio já da subi estrada, nesse bagulho verdade. aqui. Foi muito longe? Não, tá de boas. Não. Dá até pra gente vir aqui nessas casas Já aqui, ó. vai começar a fechar agora. Você vai dirigindo aí, eu vou lá, vou trocar o bagulho aqui. Galera, eu vou trocar aqui o um negocinho que vocês estão reclamando do lag. Eu só não sei se ele vai funcionar já na hora. Eu acho que é, não vai. Pera aí, eu vou reiniciar a live aqui 2 segundinhos. Se ele tá no jogo, Tô vou sim, ficar tô rodando sim. aqui, mano. Tá no jogo? Ah. Tô.
Tu quer passar a ponte logo ou quer ficar pro lado de cá? Então, mano, tu que sabe, velho. Dá pra, ou passar direto ou ficar aqui marcando. Se eu soubesse, eu tinha te perguntado, né, meu querido? Ah, então vou marcar um 2 aqui, caralho. Vamos ver se eu achar a restante da M416S lá nas casas lá, pô. Bora ver se eu acho alguma coisa da M416. Galera, pra você que é novo na live aqui, aqui é assim, tá? É na paz e na... tranquilidade, na bomba, amor. Tá? É, amor, a gente só mata no guerra, final mesmo, porque a gente, paixão. É contra, a gente é contra tiroteio, mano. É. Odeio tiroteio. Porque eu preciso de quê? Eu preciso também de punho. Só gosto de tiroteio quando eu vou pra matar o Gelli. Caralho, fiquei com uma inveja naquele dia que o Didi matou o Gelli, velho. Puta que eu matou duas vezes ainda, velho. Pra mano, me deixar duplamente mais invejado, velho. Puta que eu pariu. Aquele clipe lá, eu atropelando o Gelli depois o Hero. Meu Deus do céu, o Hero daquilo até hoje, cara. Aí, ó, falei, moleque. Achou? Achei a bundinha e um... Não achei. Pô. O punho, achei o outro bagulho. Ó, tem um carregador ampliado aqui, tu já tem? É o Black? É o Black. O Black eu quero. É. Eu quero. Mas você tem que vir aqui pegar que eu tô sem, tô zeradão de espaço. Não, tô indo. Tô aqui, esse valeu, aqui é no outro pequeno, quarto cara. Ali, ó, no outro quarto esquerdo ali. E aí, Tami? Tudo bom, moça? Tudo bom, minha querida? Ó, a gente tentou jogar... Eu até pensei que você ia colar na live aí, mas não colou, mano. A gente tentou jogar sexta-feira 3, mas... Foi tão difícil achar servidor que a gente até desistiu. Vem cá, Didi. Vamos ver se a gente olhou acha. Olhou aquele carrinho ali? Ah, ó, essa casinha aqui, ó. Ah, olha aí, eu vou só dar uma olhada aqui na praia pra ver se tem barco, mano. Ou você quer passar de carro? Não, a gente pode ir de barco, é mais seguro, né? Tem dois barcos ali do nosso lado, velho. A galera tem feito muito blitz, não, não, né? Vai ter blitz não, mano. Isso é fácil, tenho certeza, mas... Ele naquelas casas lá antes de... Tem dois minutos ainda. Não, vamos sim, vem cá. O meu casacão, ó. Hein? Ó, ó, casaco tira, hein? Combinando com... É, tira, eu chutei, hein? Também o pipoco. Mas eu acho que tava um pouco longe, mano. Eu acho que é lá na... Mas chama, lá na ponte, mano. É, então. Tudo fechado aqui, hein? Ah, ó, tudo combinado, né, mano? Isso é muito top. Dor de garganta. E aí, Dex? Dor de garganta. Vim da live do Playhard. O Playhard acabou a live? Ele não vai fazer mais live, não? É. Moleque, eu tô... Senhora. Quem me lutear aqui vai tá feito da vida, mano. Na moral. Olha, tem mais um analgésico aqui que não consigo pegar, velho. Tá. Se quiser vir aqui, pega aí. Eu acho que eu consigo pegar, mano. Caralho, moleque. Nunca fiquei tão full assim na minha vida. Queria um punho dianteiro. Que é isso aqui, mais que? Uma mira. Mira 2x. Ó, um kit médico aqui também não consigo pegar. User joined your channel. E aí, não vou pegar, não. E aí, vai jogar, aí, não, mano? Você fechou a live? Não, não vou, não. É porque hoje eu fiz só Royale e Brawl, porque eu tenho que terminar aquele trabalho pra amanhã, né? Dia 13. E hoje já é dia 12, 11 horas, então, né? Ê, brasileiro, hein? Mas tô quase acabando, não tô quase acabando já. É que eu ganquei, eu sei também, tá, Didi? Galera, sigam a live do Didi aí. Valeu, cara. Mano. Obrigadão mesmo. Aí, cara. Depois nós joga aí um Brawl. Um Brawl, não. Um Billy, cara, beleza? A gente sabe que aqui tá só começando, né? Se der tempo, cola aí, pô. Jogar um tiro. É, vou pô. Mexer no trabalho lá. Eu devo virar a noite, basicamente, aí. Mas se der umas uma e meia e eu tiver terminado, eu entro aí. Demorou. Vem, demorou. Vambora. Valeu, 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 Brunão. Achou nenhum punho, não? Ou... Oi? Tem nenhum punho pra ele, não? Não, não tem nada, velho. Para, pode ir. 15 seconds. Ué, mano, você não pegou o silenciador, não? Silenciador? Peguei, ué. Você botou em que arma, mano? Eu botei na AK, mano, que ela tá com 8x. Ah. User joined your channel. Jason. Caralho, acabou de sair um, chegou outro, velho. É. Que houve? Ah, a gente tava tentando jogar Jason, Gelli, mas, putz, a gente demorou meia hora, moleque. Nós achamos um servidor naquela porra, não achou, uma, não conseguiu achar uma partida. A gente por saiu. Por isso que o Jelly Clash chegou, meu parceiro. Ô, chama louco. O Murilo vai lá, mano. Pra onde? Vai pra onde? Vai pro branco aí, mano. Lá no amarelo, lá, ó. Vai pra esquerda. Vai pra esquerda, Didi. Vai pra esquerda. Abre. Ué, vocês estão tem que abrir, onde? Tem que abrir. Esquerda, esquerda. A gente tá no bate-grande, pô. Vai ficar meia hora procurando um partido naquela merda lá, mas fudeu. Pô, entrei aqui no Friday. Nossa, que bonito. Você, que esse jogo é pago sim, mano. Não, de tarde, mano. Não, um PC em 5, 8GB de RAM roda ali de boa. De boa, de boa não roda, mano, mas roda sim. Roda, não, de roda de boa, roda sim. Não, não sei se roda qual de a placa boa, de não, vídeo? Mano. Qual a placa de vídeo? Mano, o meu processador é um FX4100 de 10 anos atrás. E tá rodando. Dependendo da sua placa de vídeo aí, vai rodar tranquilo, mano. É. Como diria o Nova, que sem na maldade. Sem na maldade, mas com tudo na maldade.
Ah, pra ter ideia, o meu FX4100, ele é equivalente ao i3, pra ter ideia. Mano, eu não quero morrer, velho. Sem na maldade, eu não quero morrer, velho. Se eu morrer, não, eu vou, também não, eu mano. Vou ficar por muito favor, puto, cara. Velho. Eu vou ficar muito puto, mano. Sério mesmo, sem na maldade, velho. Eu vou parar ali perto da casa do cachorro. A gente tem pelo menos um pouquinho de couro. Demorou, sem na maldade, eu vou ficar muito puto, velho. Aqui, sem na maldade, eu queria jogar. É mesmo? Sem na maldade? Mas você não vai jogar Clash Royale, que você falou? Ah, eu ia fazer live, né, mano? Mas já são 11 horas já, velho. Vai fazer live mais não? Ah, vou não. Amanhã eu faço. Eu queria começar a live mais cedo um pouco. Caramba, Vini! A gente já tá no círculo... Didi, vem cá, tem um bagulho aqui pra você, ó. O bagulho da arma aí, ó. Ah, boa, boa. Já ajuda. Nice. É, a gente já tá no próximo save. Ô, isso aqui já, é varável, cara. Você acha que vale a pena ficar aqui dentro? Não, esse aqui não é varável não, mano. Esse aqui não é não? Ah, tá. Calma aí, deixa eu ver. É não. É, eu achava que tudo agora era varável. É, eu também agora. Eu tinha ficado na dúvida. Moleque, tu quer pegar a mão... é foda pegar a mão. Eu acho que vale a pena a gente já circular ali, hein? Pegando aquele cantão ali, hein? O lado mais curto ali do azulzão. O que você acha? Qual que é o lado mais curto dele? O azul ali? E ó, tô indo pra lá. Bora. Isso, pra cá, ó. A gente pega o curvo da árvore lá em cima lá. Didi. Ah, senhora. Eu vou aproveitar aqui enquanto vocês estão jogando. Qual é o tamanho aproveita, do formato amigo, do emoji? Você tem saúde e vida pra isso, aproveita, cara. Ei, cara, qual tá o tamanho do formato dos emojis? Na Twitch, velho. Tá todos os é porque o Didi, eu tenho certeza que o Didi sabe de cabeça. É o que é? Não entendi. O tamanho do formato do emoji. O tamanho do emoji. Tira na direita, hein. Cara, se eu não me engano, é 112... É 26, 56, 52 e 112, né? E 26. 26, 52 e 112. É, eu acho que é isso, mano. Acho que é isso mesmo, cara. Resolução também? Muda? É em pixel. Não, resolução é... Aí você bota 300 pixels, mas você tem que fazer um arquivo Didi, de 25K. Tem que subir ali, mano. Tem que subir ali, velho. Vambora, cara. Ué, mas a gente já tá safe aqui. Você já viu, né? Filho, não, mas a gente tem que ficar marcando lá, velho. Marcando é o que, meu querido? Altura, Didi. Ele já falou, mano. 26 por 26, 56 por 56, é quadrado, 112, quadrado, 112, é 26, mano. Quadradão, cara. Caralho. 112, 56 e 28, acho. Se a gente ficar aqui embaixo, é meio ruim pra gente, mano. Não, beleza, cara. Eu só fechei aqui pra gente pegar o cover melhor aqui, ó. Porque não tinha ninguém vindo pelas costas, entendeu? E aqui tem mó negativão aqui, ó. Vou só aqui, ó, pra ver que se não vai ter ninguém saindo da cidade aqui pra... Ah, olha o drop onde caiu, Didi. Já marca essa porra aqui que vai brotar nego igual formigueiro, fi. Onde? Ah, não, mano. Ô, jogo, seu imbecil. Nossa, o jogo é muito filho da puta, cara. Pô, ele cara. Só fica caguetando a gente, e olha mano. Que a gente nem gosta de drop, hein, mano. Se tivesse o Gelo ou o Murilo aqui, mas a gente é, porra, de boaço de drop, velho. Já marca aí com cuidado, mano. Puta que pariu. Meu Deus do céu, bicho. É um pente. Ó, achei tiro, um, hein? Achei um 30. Atrás de uma árvore, calma, deixa ele vir. Ah, o carro. O carro embaixo da gente. Eu vi. Ih, caramba. Deitei um. Só deitar o outro. Bicho. Ele correu pra trás da árvore, cara. Certeza que tá atrás da árvore? Sim. Vou ter que recuperar minha vida aqui, Recupera, ele pode ficar tranquilo que ele não tá rushando, não. Tô marcando aqui. Eu acho que eu devia ter pego a M16, mano. Caramba, feio. O outro você matou? Não, um tá no chão. Tem que só achar o outro. Vou achar aqui, mano. Tô dando uma volta aqui. Eu acho que eu tinha visto ele saindo pela esquerda aí, mano. Então, pô, ele desceu pra vir pela esquerda, tá ligado? Tô olhando aqui, ver se ele vai dar a cara aqui. Matei. Matou o que você tinha derrubado, né? É, matei o que eu tinha derrubado. Ele tá voltando. Tá voltando ali, ó. Vai, mano, essa escarelli tá de sacanagem com a minha cara, né? Ele tá atrás da árvore agora. Quem tá jogando é o Vini e o Didi, galera. Boa, Didi. Toma. Boa. Pô, essa escarelha eu não vou pegar ela nunca mais mesmo. Nossa, cara. Cabeção. Tô dando sorte com ela, boa, não, cara. Boa. Talvez a arma nem seja ruim, mas eu que não tô dando sorte, mano. Deixa eu botar a 4x aqui. O GL tá aqui também, é nóis. Tem uma 4x aqui, tá. Mas se quiser. Não, eu já tenho 4x, cara. 4x ou X.
12x, 15x. 30 segundos só, hein? Beleza. Ah, lá, correndo lá. Ô, Vini. No E não, perdão. É NE. Daqui eu não tô vendo, velho. NE, pô. Achei. Ô, oh, meu Deus do céu. Que isso, cara? Matei, vambora. Aí, pô. Dei 3 pipocos no cara só, mano. Vambora, caraca, vambora, bicho. Bora, Gigi. Tá fechando, querido. Vambora. Vai, mano. Caralho, matei pra porra já nessa partida aqui, moleque. Caralho, o drop tá realmente perto da gente. Eu pensei que tava mais longe. Não, é caiu ali do lado ali, mano. Ah, não. Aqui é safe, pelo amor de Deus. Não é safe. Puta que eu pariu. Caramba, mano. Aqui, essa árvorezinha aqui é um cocô, hein. Vou ter que dar um... Ô, Vini, aqui, ó. Esse negativo aqui dá pra gente ficar aqui, mano. Calma aí, tô dando um really nigga aqui. Really nigga. Ah, pode crer. Pera aí, Jerry, na moralzinha mesmo, deixa a gente jogar, porque a gente tá no bagulho final aqui, mano. Sem na maldade. Achei um cara. Achou? Onde? Deitei. Beleza, cara. Achei um amigo dele. Joga sozinho. Didi, sentido NW, mano. NW. Achou? Derrubei. Boa, moleque. Matei. Você matou o mesmo? Não, você matou. Tem mais um lá, lá atrás da árvore. Tem mais um? Tem sim. Eu deitei um, provavelmente. Quer dizer, não sei se você tá marcando o mesmo que eu, né? Ah, tá lá. Tem viu? Outro lá, beleza. Realmente. Show, tem outro show. Lá. Ele tá marcando aqui, ó. Galera, hashtag eu acredito aí no chat, hein? Oh, você tá safe, Didi. Boa, moleque. Tem um cara de Rambo aqui perto da gente, pera aí. Nossa, o cara tá de... Putz, ele tá de carro, mano. Me deu um bocão aqui. Uau. É porque não foi na cabeça, mas não ia cair. Deitei um cara lá de novo, matei. Eu acho que deve ser o cara que tava atirou em mim. Tem um cara na direita, Didi. Contra... Direita. Correu aqui na frente, ó. Tá na frente da gente. Não vi ainda, cara. É a NE. N15, mais ou menos. Pera. Ah, ouvi. Ele tá de ramo, se eu não me engano, véi. Eu sei onde que ele tá. Ele tá de M24, mano. Foi na árvore que ele tá, mano. Foi sim. Fica aí. Boa, Didi. Caralho. Uhul. Vai, Pokémon. Caralho. Quem que jogou essa granada? Não foi eu, não. Foi outro cara. Olha, a gente contra dois, hein? Calma. Foi perto, mano. Vamos achar esses caras primeiro. Caralho, Didi caçou Pokémon ali, fi. Eu tô safe aqui, hein? Eu tô próximo do safe, mano, mas... O problema é se eu sair aqui agora, eu posso tomar um pipoco desses caras aqui, eu não sei onde é que tá. Eles estão no negativo ali, mano. Eu acho que foi o cara que jogou, Didi. Ele jogou a granada antes de morrer, mano. Será, mano? Achei, Didi. Vem. Tá aí, certo? Fala onde? Dá calma. Tá na casa? Tá na casa. Acabou de atrás da casa. Calma que a gente tá safe aqui. Eu vi só um lá, mas tá? Mas será que é os dois que estão lá? Não, ou só vi um. Ele vai ter que correr. Espera fechar e vai marcando aí. Vai marcando ligeiro aí. Que já era. Você não pode descuidar aqui com Costa. Que não, baixo Costa aqui. Não vai vir ninguém, não. Tem ah, certeza, lá na casa. Lá na casa, correndo lá, ó. Matei. Boa, Didi. Tem outro? Tem mais um. Calma, tem mais um. Só mais um. Não. Correndo lá não, né? Não, correndo não. Só tem mais um, velho. Calma, só procurar. Ele vai correr agora, só procurar.
acho que ele tá aqui, ó. Ele tá pra esse lado aí, mano. Ele tá pra essa quebrada aí. Ganhamos. Ganhamos. O cara morreu fora do jogo, velho. Arregou! O cara arregou. Boa, Didi. Jogamos muito. Caralho, que lindo, hein? Um beijo só pra começar, hein? Só pra começar, aquele Duque você respeita, queridos. Aquele Duque você respeita. Aquele Duque. Mano, foi a primeira do dia, a gente já chegou como? Massacrando o neguinho.